No trecho da BR-116, entre Frei Inocêncio até a divisa de Minas com a Bahia, a Polícia Rodoviária Federal não teve registro de acidentes. Situação incomum em 4 dias de operação na Rio Bahia. O resultado positivo dos 4 dias de operação Dia das Crianças foi comemorado pelos policiais. A PRF não registrou acidentes graves no trecho da BR-116. A situação é considerada incomum, segundo o policial. A Polícia Rodoviária Federal, de forma até surpreendente, não teve nenhum registro de acidentes, nem nenhum tipo de alteração no nosso trecho aqui, nesse feriado aí do dia 12 de outubro. A Polícia Rodoviária Federal em Teófilo Otoni é responsável pela fiscalização e segurança de mais de 300 quilômetros da BR-116 entre Frei Inocêncio, no Vale do Rio Doce, até a divisa de Minas com a Bahia. O trecho de maior concentração de fluxo é justamente entre Frei Inocêncio e Teófilo Otoni, por conta do turismo que vai em direção ao sul da Bahia, norte do Espírito Santo. Mesmo assim, no período, os acidentes não aconteceram, com a parceria da fiscalização e também dos motoristas. Durante o final de semana prolongado, o fluxo de veículos aumentou em mais de 10%. A média diária é de 8 mil veículos circulando na Rio Bahia. A gente verificou aí várias equipes no trecho aí de reforço e dando suporte aí para a equipe ordinária. O fluxo de veículos aumentou bastante aí por conta desse feriado prolongado, mas ainda bem que não tivemos nenhum registro de acidentes. O policial pede aos motoristas que mantenham atenção nas viagens. O asfalto está desgastado e algumas obras estão sendo feitas pelo DENIT para reparar os problemas. Mais segurança aos usuários. Nesse trecho nosso tem vários lugares que o DENIT está ali monitorando com o SIGPARE, né? E os motoristas devem se atentar aí com certeza à questão dos buracos também, né? Para não ter prejuízo com o veículo, com os pneus, etc.